Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão, e esquece de que estou aqui trazendo mais vídeos e informações de Raid Shadow Legends. E aí pessoal, como é que está indo aí a questão da fusão do Vlad? Tem novidades? Betão conseguiu o Vlad, mano. Vou fazer a convocação aí para vocês e temos notícias do que vai acontecer nessa sexta-feira. Olha aí, gente, olha aí. Teremos aí nessa sexta-feira, né, duas vezes chances, né, para a gente tentar campeões épicos e lendários, abrindo aí os fragmentos anciões, são os fragmentos azulzinhos, tá? Então tá aí mais outro evento de duas vezes chances. Eu deva não participar desse evento, tá? Devido a meu foco agora para o Natal, certo? Então, Betão tá preocupado aí na questão do Natal. Temos aí fusão. Provavelmente devo ter aí fusão de fragmento, fusão normal, convencional. Vamos ver o que a Plaro vai aprontar, gente. Até o Natal aí, certo? Então, hoje é dia 10 de novembro. Falta pouco, hein? Falta pouco. E eu aí agilizando com o meu projeto de faculdade, fora a questão do meu trabalho. E mais outros trabalhos que temos aí, temos de faculdade. Betão tá bem ocupado agora no final do ano, mano. Tá bem ocupado. Mas enfim, gente, tá aí a informação da Plarium, tá? Teremos aí duas vezes chance. A Grande Banana aí deixou a informação bem mais cedo hoje, né? Tô trazendo aqui para vocês, né? De acordo com o meu tempo, essa informação. E com certeza aí, se vocês decidirem abrir. Não abram tudo, tá, gente? Tenta abrir aí, sei lá, uma quantidade, se vocês tiverem fragmentos, né? Abre uma quantidade aí, mas não tentam gastar todos os fragmentos não, tá bom? Né? Vai focando aí no que está por vir, tá? Porque a Plarium sempre traz alguma coisa bacana pro final do ano. E com certeza teremos novos campeões chegando, tá? Com certeza isso vai acontecer. Então já sugiro aí vocês já ir guardando recursos, certo? Fora que estamos tendo aí o CVC, né? Estamos tendo aí a clã versus clã, né? Então, assim, gente, eu não tô muito focado no clã versus clã. Eu tava focado praticamente aí na fusão do Vlad, né? Como eu disse, questão de recursos, né? Então, fora a questão do meu trabalho também, né? Nesse clã versus clã, eu passei batida aí. Até peço aí, galera aí, que eu tô aí junto aí do clã, né? Minhas desculpas, mano, mas tá, eu tô focado em outras coisas de momento, né? Principalmente questão dos meus estudos, né? Mas tô tentando aí ter a minha participação, beleza? Então é isso. Deixa eu finalizar aqui essa batalha, tá, gente? Aí eu vou fazer a convocação do grande Vlad. Certo? Então vamos lá. Finalizando aqui. E agora vamos lá puxar o grande Vlad. Tá aí, gente. Tá aí. Questão aqui do campeão garantido: 111 fragmentos. Insano, 111 fragmentos. Pra ter o Vizier of Veles, né? Como vocês podem ver aqui, fora a questão das 10 vezes chances aí com, né, o grande senhor da guerra, tá? Então tá aí o grande evento, se for o sem alma também, né? Agora vindo aqui, gente, convocar partes, olha aí, Betão conseguiu o Vlad Noturno, tá? Praticamente foi meus recursos aí nesse campeão. E vamos convocar grande Vlad, chegando aí mais outro campeão lendário. Bum! Grande Vlad chegando aí na conta do Betão. Certo? Tá aí convocado Vlad o Noturno. Tá? Vou montar ele, gente, como eu pude passar aí para vocês. Certo? Eu vou montar o Vlad. Mas eu devo montar o Vlad com o conjunto Destruir. Certo? Deixa eu dar só uma olhada aqui. Vou ter que dar uma olhada aqui nesses artefatos.
Vamos ver aqui. Beleza, vida não. Ataque, defesa, não, não, beleza, só tirando aqui, não, esse mantém, beleza, fúria, nenhum deles, nenhum desses aqui também, frenesi aqui. O frenesi aqui em termos de frenesi, deixa eu ver aqui, é esse não, né? Beleza. Aqui, tirando esses dois, imunidade, conjunto imunidade. Ok. Não. Ok. Não. Não. Também não. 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 E não. Aqui eu não vou puxar nenhum desses, deixa eu ver aqui. Não, esse eu mantenho. Vou manter esse também. Que selvagem. Selvagem, beleza. Beleza. Não. Beleza. Beleza. Não. Atordoar. Oh, ok. Não. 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 E também não. Tirando esses dois aqui. Esse aqui eu mantenho. Esse aqui não vai. Não. Beleza. Não. Não, não. Opa, esse aqui mantém. E não. Aqui não. Aqui eu vou manter esse primeiro. Beleza. Aí vem aqui o imortal. Não, cruel, né? Mortal. Não, não. Não, esse aqui eu mantenho. Esse aqui, não. Beleza. E esse não. Tá aí, vendendo aqui. Beleza. Aí deixa eu só dar uma olhada aqui se o Betão tá com os fragmentos. Destruir, gente. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Fragmentos não é. Destruir, conjunto destruir, né? Eu só tô com três aqui. Eu vou ter que correr atrás desse conjunto aqui para eu colocar no Vlad, tá? Então meu foco vai ser colocar ele com conjunto destruir, né? Eu vou ter que pegar e focar, né? E o conjunto ele cai logo aqui no dragão, se eu não me engano, né? Conjunto Destroyer cai logo aqui, um dragão, né? Fora que eu tô buscando aqui também o conjunto Vingança. Mas eu vou focar aí mais pra frente, certo? Então tá aí, gente, né? Convocadíssimo aí o Vlad. Vlad já tá na cota do Betão, né? Mas outro campeão lendário chegando na cota do Betão, pelo menos dessa forma, certo? E agora o Betão vai estar tá focando aí no final do ano, mano. Beleza? Então, pessoal, deixa o comentário de vocês. Como é que está aí a fusão de vocês? Se vocês já conseguiram o Vlad. Eu devo trazer o guia do Vlad aí o mais rápido possível para todos vocês. Eu vou montar o Vlad, tá, gente? Eu só preciso correr atrás aí do conjunto, tá? Eu devo montar ele conjunto aí. Se eu não conseguir montar ele com conjunto destruir, eu vou dar uma olhada no que eu posso. Qual a melhor forma que eu posso trazer ele, montar ele, certo? Mas enfim, deixa o comentário aí de vocês. Duas vezes chances aí na parada novamente, né? Pra não passar batido aí, tá? Duas vezes chances chegando, certo? E vamos ver o que que vai acontecer, beleza? Então, pessoal, obrigadão aí. E vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Things are fail. The way that things are fail.
you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.